Ignorância. Oi, primeiramente bom dia. Queria agradecer
por todos que estão aqui presentes no, com o mesmo objetivo que eu, né? Pegar o diploma. Hoje eu vou falar sobre a epistemologia védica, né? As formas de adquirir conhecimento. Elas originalmente são 10 formas de adquirir conhecimento, porém já existem 3 que abrangem as demais. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Literária da sociedade humana ideal. São a base literária da sociedade humana ideal. Por serem palavras infalíveis. Por serem palavras infalíveis. Emanadas diretamente da suprema personalidade de Deus. Emanadas diretamente da suprema personalidade de Deus. Sendo revelada por Srila Prabhupada. Sendo revelada por Srila Prabhupada. Prometo honrar os livros dos Vedas. Prometo honrar os livros dos Vedas. Tais como Bhagavad Gita e Srimad Bhagavatam. Tais como Bhagavad Gita e Srimad Bhagavatam. Durante a minha vida. Durante a minha vida. Lendo-os frequentemente. Lendo-os frequentemente. Buscando a interpretação direcionada. Buscando a interpretação direcionada. O Guru Shastra Isado. O Guru Shastra Isado. Como alimento para nutrir minha inteligência. Como alimento para nutrir a minha inteligência. Como fonte das minhas inspirações. Como fonte das minhas inspirações. E meditações. E meditações. Creio que o fundamento do ensino Vaishnava. Creio que o fundamento do ensino Vaishnava elevará sempre minha consciência e inteligência. Elevará sempre minha consciência e inteligência. Para o padrão de ética. Para o padrão de ética. De fé e conduta. De fé e conduta. Rumo ao sucesso desejado. Rumo ao sucesso desejado. Que é Krishna Prema Bhakti. Que é Krishna Prema Bhakti. Amor puro por Krishna. Amor puro por Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Parabéns a vocês. O que eu posso dizer, né? Somente gratidão a esse serviço maravilhoso de Prabhu Ramaputra, Mataji Shridamodara, os seus filhos, que grandíssima inspiração. Quando eu vejo esses rostos jovens tão inspirados nesta ciência fantástica que é o amor puro por Krishna. Nasci nesse contexto aqui, não era tão bonito assim, e eu acompanhei uma transição da ISKCON de Prabhupada muito impressionante. Ela falava de Sankirtan, Sankirtan, quando Sankirtan era só distribuição de livros, né? Minha mãe foi uma das maiores distribuidoras de livros do Brasil por muitos anos. Meu pai foi um dos grandes administradores também de grupos de Sankirtan muito fortes na década de 80. Ramaputra, eu lembro ainda um molequinho, Ramaputra, acho que tem muito orgulho disso, né? Foi um dos pupilos lá do meu pai, iniciou a jornada dele em consciência de Krishna lá com meu pai. E eu fico muito impressionado, assim, dá muita, como disse aí, com muita inspiração, né? Porque mudou completamente, né? Então você vê desde crianças como os filhos do Rama interessados em estudar a consciência de Krishna, falarem tão bem, escolherem temas e falarem com tanta propriedade, parabéns.
Quero sair na foto também. Entregando certificados para o Sanjaya. Uma metáfora sobre a resiliência. E ela foi escrita logicamente nos primórdios da primavera. Em meio ao minério sólido que brota da terra, nasceram as flores neste agosto desejado. As flores propõem cores a este verde imenso que aos olhos faz-se manto espraiado. As flores cujo perfume preenchem o mundo, ascendem aos céus e às mais longínquas galáxias. As flores cujas pétalas singelas agitam o vento, vicejam até no mais impermeável calçamento, graças à seiva mais rara. Sucesso para vocês. Todos gostam para o Pai. Uma aventura! Você aqui, sabe que nós estudamos juntos na adolescência. É impressionante isso. E reencontrar aquele movimento já há anos, né? Obrigado. Obrigado, obrigado. Sacana. O nome dele é Roberto Matheus. Parabéns a vocês pela conquista, que eu passei por isso, e foi muito bacana quando você comigo. Eu não sinto a alegria de vocês, porque eu recordo que eu vivi aqui. 2020, que foi um ano de curso, né? Bom, para mim, esse curso, eu já fiz esse curso também em 2020, junto com, né, agora, com o Francisco, pois é, eu chamei de Francisco, mas é Farsha. E foi um divisor de águas para mim, esse curso, e foi uma maneira de me sentir mais situada dentro do movimento também, queria externar minha gratidão. Madre de ti, Govinda Damodara, Madre de ti, Govinda Damodara, Madre de ti, Govinda Damodara.